Fala galera, mais um vídeo pra vocês do meu canal Black046. Mais um vídeo aí de gameplay Need for Speed Payback, parte 11. Bom, eu vou aqui pra uma corrida aqui. Pra mim. Vou essa corridinha aqui. Estou com um Golf ainda. Não pode derrapar. Faz lift sem eu querer. Mas antes de tudo, se inscreva no meu canal, dê o seu like, ative o sininho para que você receba novas notificações todas as vezes que eu postar novos vídeos e me siga nas redes sociais que está aparecendo embaixo no seu vídeo. BlackRJ046 para Facebook e BlackRJ046 também para Instagram e Twitter. Bom, achei um pouco de som. Ainda bem que eu estou indo para um lugar, hein? E não se esquecendo aí, rumo aos 1000 inscritos, galera, se inscrevendo no meu canal, dando aquela força. Pô, o cara nem deu seta, maluco. Rumo aos 1000 inscritos, se inscrever no canal, não paga nada, dê aquela força pra gente crescer e o canal também cresce com vocês, valeu? Bom, tá forte, é duro, hein? Esse aqui. Cara, carro freia, ele fica, sei lá, tem hora que ele fica todo mole. Caramba, agora uma tartaruga na pista. Bom, já entrei na corrida. Vou fazer as apostas paralelas. Meu Deus, quando bate de um lado, bate do outro. E vem o outro me batendo. Ih, meu Deus do céu. Quinto. Tem nem nitro.
Vai pra lá, estrela da manhã. Terceiro, fantasma. Sai pra lá, fantasma. Sai, Coringa. Caio, também. Não! Pô, perdi. Caralho, cheguei em terceiro, maluco. Que isso, galera? Bati no final. Meu Deus do céu. Dei mole, mole, mole. Quem dá tudo agora? Tempo que eu demoro para voltar lá. É muito longe para voltar, cara. Caraca, no finalzinho já tinha ganhado a corrida. Fiz a curva, bati na parede, maluco. Que merda. Perdi a corrida no final, mano. Ridículo. Pega uma estrela. Termina o evento até 3 minutos. E vença a corrida. Bom, tenho 3 minutos para terminar o evento. Ganhei mais um cara. Carro dele. Porsche GTA. Vai ser ruim de ganhar, hein? Como é que ele já saiu?
Caraca! Tem que ficar agarrado nas árvores, mané. Merda, maluco! Cara chato, estou de fantasma! Meteu o pé! Eu vou alcançar ele. Tem as curvas chatas aí. Pô, passei e distanciei. Milagre é esse. Caraca, gente, olha só. Ele tá alcançando. Deu distanciada, chegada lá na frente. O primeiro. Tá, o objetivo perdi. Eu terminei em 3:20. Terminar em 3 minutos. Nitro. Vou pegar essa corrida aqui da montanha. Tá perto? Vou fazer logo ela. E aí, se der tempo, faço mais uma corrida, se não... Vamos ver se eu consigo vencer a corrida. Rajada, nome do cara. Penumbra. Dei a distanciadinha boa neles. Agora eles colaram. Se frear muito derrapando, eles colam. Galera,
Se inscreve aí no canal pra dar aquela força dos 1.000 inscritos pra mim, valeu? Ih, me alcançaram. Quase me passaram, chegaram a colar. Need for Speed Payback parte 11, galera. A Play Games aí, gameplay do canal, tá rolando solto aí. Chegada! Primeiro lugar, vamos ver se eu vou ganhar alguma coisa. Primeiro lugar, 2 minutos e 6. Caraca, objetivo, não consigo. Era drift. Ah, eu tinha que ter feito drift de 800 metros. Não fiz nenhum. Dei mole, realmente, dei mole. Bom, galera. Câmbio de aceleração. Bom, galera, terminei aqui a corrida. Não fiz o objetivo, que era ter feito um drift de 800 metros. Eu não defiz, que eu poderia ter feito, esqueci. Olhei assim rápido, mas não vi a meta. Mas mesmo assim, eu vou ficando por aqui. Não se esquecendo, se inscreva no canal, dê o seu like, ative o sininho para que você receba novas notificações todas as vezes que eu postar vídeos. E me siga nas redes sociais, está aparecendo embaixo seu vídeo Black RJ46 para Facebook, Instagram e Twitter. Valeu? Bom, eu vou ficando aqui por aqui. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. E fui, galera.